Bom dia, pessoal. Hoje é domingão. Estamos indo ali no XC do Spicoli fazer um treininho de técnica. Vai para ter uma galera ali. E daqui, não final de, não nesse fim de semana que vem, no outro, vai ter uma prova de XCO, organizado pela equipe do Quebra-Freio, ciclismo Pato Branco. Vai acontecer aqui na pista. Então ontem o pessoal ajeitou toda a pista aí, deixou bem bacana já para a prova que vai acontecer, né? Então bora lá. Ontem a gente já veio aqui de tarde e hoje vamos dar mais uma brincada ali. O pessoal deu uma mudada na trilha aí. Antes a gente subiu por aqui. Parece que agora sobe reto ali. Passa reto aqui. E sobe lá na frente. Aí.
sítio. Eita! Tem um pouco já logo disso. Não descida. Mais devagarzinho. Ali. Iniciando aqui mais uma volta. E vem na pista aqui. Começa o trecho só de subida. Pega a subida. A gente sobe tudo. Tem pra subir com a pista. E chegando lá em cima a gente só vai descendo. Tem bastante obstáculo aqui assim. Toco, raiz. Cuidado, tem que pegar. Umas curvinhas fechadas, árvore assim, ó. Tem que cuidar que você não entrar direito na curva. Ou escapar um pouquinho, você acaba batendo na árvore. Tem aqui umas curvinhas também bem fechadinhas. E tem que dar bastante jogo de corpo pra tirar o guidão. Tem árvore dos dois lados. Você tem que fazer meio um jogo de corpo pra passar, pra conseguir passar o guidão, senão não passa. Tem uns topinhos bem, bastante raiz ali também. Você tem que ajeitar. Por exemplo, uma parte você tem que cuidar, bastante equilíbrio para passar aí. Outro lugar, tipo, pegando a bicicleta de um lado pro outro, não pega o guidão. E aqui tem um topinho, essas raízes,
tem que colocar uma marcha molinha e ir girando, girando rápido. Então não sobe. A gente começa a descida agora. Tem uma árvore caída aqui já como obstáculo no início. E é cheio de raiz assim. Tem que acabar meio que saltando, desviando. Vamos por cima, né? Tem mais uma. Aqui é bem complicadinho. Entrar errado com o pneu da frente, ele desliza. Tá molhado, faço escorregar e não peguei confiança. Agora vem uma parte assim de Fofec. Bem na curva lá o pneu de trás também.
Foi boa agora. Aquela lá foi boa. Desce, vai para direita. De novo saiu com o traseiro.